Fala pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sou o Guilherme Top, corretor de imóveis e especialista em condomínios fechados aqui do litoral norte do Rio Grande do Sul. Hoje nós estamos aqui no condomínio Enseada Lagos de Shangri-La, no coração de Shangri-La, muito próximo a todos os recursos naturais que a cidade tem a te oferecer. Vou te apresentar esse sobrado finamente mobiliado e decorado, composto por 5 suítes independentes, sala de cinema, piscina de concreto, beira-lago, numa localização maravilhosa dentro do condomínio. Então, como de costume, antes da gente iniciar esse tour, vou te pedir encarecidamente que você dê aquele timezinho, já se inscreva no canal, deixa muito like e bora conhecer essa casa, né? Vamos nessa? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, é uma honra tê-los aqui comigo. Se você ainda não me conhece, meu nome é Guilherme Top, sou corretor de imóveis e especialista em condomínios fechados aqui do litoral norte do Rio Grande do Sul. Hoje vou te apresentar um dos sobrados mais lindos que eu tenho à venda aqui na praia de Shangri-La, exatamente. Inclusive, domingo passado foi um mini tour aqui para o canal, um vídeo de aproximadamente 5 minutos, fez um sucesso gigante. E vocês pediram um tour completo e vocês sabem que aqui quem manda é vocês, tá? Então, para filmar essa casa, eu tô com a produção vai me ajudar. Já chegamos, identificamos os pontos fortes do imóvel, abrimos toda a casa. Tá uma energia tão boa essa casa, né, produção? O que tu achou? Cara, dá vontade de ficar aqui hoje e não sair. Dá vontade de não sair daqui. Vou convidar a família pra vir. Gente, olha só que espetáculo essa casa. Estamos numa localização maravilhosa. Vem cá que eu vou te mostrar um pouquinho aqui, ó. Olha só que energia esse ambiente aqui, pessoal. Vem cá com o Top aqui, ó. Deixa o Top te mostrar um pouquinho. Essa cascata, piscina de concreto, beira-lago. E olha essa vista aqui, ó, produção. Dá um close aqui, faz uma volta aqui, ó. E volta em minha câmera. Olha isso aí, gente. Que energia. Pessoal, quando eu falo que aqui na praia nós temos qualidade de vida, eu não tô brincando, eu falo sério. Tá? E é isso que nós vendemos aqui, é a qualidade de vida para você e para sua família. Produção, eu vou desligar a cascata, porque eu acho que deve estar incomodando o nosso microfone. Entendeu? Eu acho que estava incomodando o microfone. Tava bonito demais, né? Mas pode ser que estava incomodando aqui o microfone, a gente não sabe. Então, na dúvida, deixamos sem. O pessoal já viu que tem a cascata, está funcionando, está maravilhoso. Produção, dá uma nota de 0 a 10 para casa, produção. 11. Como de costume, né? Como de costume. Pessoal, para vocês entenderem aqui, ó, aqui nós estamos na avenida principal do condomínio Enseada. Aqui já é a infraestrutura do clube, tá? Piscina aquecida, piscina térmica, salão de festas, gourmet. Nós temos restaurante. Toda a infraestrutura central do condomínio está aqui. As quadras de beach tênis, pool esportiva, tá tudo aqui na região, academia e muito mais, tá? Então, dito isso, nós temos o terreno muito bem localizado, frente leste, sol da manhã. Aqui nós temos o sol poente na área dos fundos, na área da piscina, que é o que nós gostamos. Vamos começar aqui na sala de estar, produção. A casa é grande, vamos ter que dar uma acelerada nesse vídeo, porque senão vai dar um filme de uma hora mais ou menos, né, produção? E o braço cansa, né? O braço cansa, né, produção? Pessoal, olha só esse estar, que maravilhoso, um dos estar mais lindos que eu já vi. Amplo living com pé direito duplo, ambiente 100% integrados. Aqui nós já temos uma lareira ecológica, toda revestida em granito. Pessoal que já deixou, espera nas laterais aqui para você pôr uma decoração, né, montar do seu jeito. Se você não gostar dos arranjos, você pode trocar. Toda ela é revestida até o teto em MDF, muito bonita. O pessoal deu a dica
de no meio das gravações nós pôr o canal do YouTube rolando. Aqui, tá? Ficar rodando os vídeos do canal. Só que em algumas casas não tem internet e essa casa é específica, não tem como colocar, pois ela está sem internet, tá, pessoal? Então, vai ficar devendo o tour. De repente, numa próxima, a gente coloca, né, produção? Claro, claro. Então, a gente... Fica legal, né? Fica legal, né? Eu gostei da ideia. Fica top. Eu gostei da ideia, né? Nós estamos filmando aqui, gravando, e tá rolando aqui o canal do YouTube aí pro pessoal dar uma olhada. Produção, então, dito isso, já mostramos aqui bem o estar. A decoração tá impecável. Paleta de cor tá linda demais. Eu adorei sofá, decoração, as cores... Essa mesa de centro, produção do céu, ela tá demais, né? Eu achei muito bonita, bem bacana mesmo, diferente das demais aí que eu já vi. Tá bem legal, o pessoal botou um puffzinho aqui também. Ficou bem bacana, combinou demais com as pedras, com a lareira, o lustre. Tá tudo fantástico nessa sala de estar aqui. Deixa uma nota aqui pra nós no vídeo, de 0 a 10, só pra esse estar aqui, tá bom? Só pra esse estar aqui. Agora... Ao lado do seu estar, nós já temos o clássico bilhar, que é uma coisa que não pode faltar nesses projetos mais contemporâneos aqui do Rio Grande do Sul. Vocês sabem disso, 95% das casas, mais ou menos, possuem a mesa de bilhar. É uma coisa muito legal, que acaba integrando os ambientes, você mistura e mescla sua sala de estar, sua sala de jantar, seu balcão, seu gourmet, sua cozinha, fica tudo integrado, tá, pessoal? Então aqui nós temos o bilhar... Como de costume, na frente do bilhar nós já temos seu home bar montadinho, prontinho, já tá instaladinho, ficou muito bonito, tá pronto, já tem as águas aqui, suas taças, bastante espelho, todas as bordinhas facetadas, ficou muito legal. Decoração não falta nessa casa aqui, né, produção? Muito bacana, aqui embaixo bastante espaço de armazenamento interno, ficou muito legal. E integra todos os ambientes, né? Fica muito bacana. Atrás agora do bilhar, já uma cristaleira prontinha com suas taças, seus cristais, seus copos, toda a estrutura em metalon gold, né? Com bastante espelho ao entorno da cristaleira, os detalhes lá em cima todos enripados. Ficou muito bacana. E a gente vê o capricho do pessoal, porque aqui na parte de baixo também tem o ripadinho ali, tem 10 centímetros de ripadinho. Ficou muito bacana. Aqui nós já entramos na sua bancada, já estamos entrando na sua área da cozinha. O pessoal já deixou aqui a cervejeira e a adega climatizada, aquela duplinha da Venax, que não pode faltar aí na sua casa, certo? Então, dito isso, vamos virar aqui, produção. Sala de jantar já também 100% integrada e dando o acabamento aqui nesses ambientes. Ficou muito bacana que nós temos mesa para 10 pessoas, para você reunir seus amigos, sua família, fica muito legal. As luminárias aqui também, os globos ficaram muito bonitos. Deu um charme demais nesse jantar. O que, que tu achou, produção? Gostou? Legal a integração dos ambientes todos aqui. Pode estar jantando, pode estar na mesa de bilhar, tá lá na sala. Tá... Conversa com todo mundo, né? Uma das coisas mais legais é exatamente isso, né? É a integração. Você recebe amigos, visita aqui, familiar. Tá todo mundo reunido. O pessoal tá no bilhar, tá no estar, tá no jantar. Tá no gourmet, tá na piscina, tá até no lago. Se quiser tá no lago também, não tem problema. E você consegue falar com todo mundo. Isso é muito bacana, tá? Então aqui sua bancada já, do outro lado. Nós temos aqui 3 bancos, todos em couro. Prontinho pra fazer aquele lanche rápido, aquele café da manhã. Pra você não precisar estar colocando a mesa toda a vida. A bancada toda em granito. Bastante espaço de armazenamento interno aqui. A produção dá uma filmada aqui do lado de cá. Bastante espaço, o pessoal aproveitou. Cada centímetro de espaço desse projeto aqui, tá, gente? Espera pra cervejeira, também nós temos aqui. Ficou bacana, decoração, bonito demais. Aqui já, sua geladeira, torre quente, bastante espaço de armazenamento interno também na parte superior. O pessoal deixou um nichinho aqui, ficou muito bonito. Espaço aqui também na parte de baixo, bem legal. E aqui, a ilha já pronta com o seu cooktop, sua coifa já tá instaladinha da Electrolux. Aqui também, produção, dá uma olhada aqui, ó. Toda a parte de trás da ilha, ó, escondidinha, também tem armazenamento interno. Olha só que legal. O que que faz os móveis sob medida, né? O aproveitamento dele é fantástico. Agora aqui sua parte molhada, também toda em granito, cuba esculpida. A sua torneira aqui, um metal gold, muito legal, bonita demais. Aqui nós temos uma ventilação direta, quer ver? Eu vou abrir aqui para nós, ó.
Olha só que bacana. Por mais que a casa tenha toda essa ventilação cruzada, essa janelinha aqui, gente, ela é importante demais na sua cozinha. Máquina de lave seca, máquina de lavar louça, perdão. Aqui toda a parte de cima também espaço de armazenamento interno aqui embaixo, bastante gaveta, portas, espaço aqui para você guardar utensílios de cozinha, não vai faltar, você pode ter certeza disso. Produção, aqui agora, ó, o recanto do... Guerreiro. O recanto do guerreiro. Gente, isso aqui não pode faltar, olha que bacana. Essa churrasqueira rotativa da Kaffer já está prontinha também, toda revestida aqui a boca dela em granito. Sob feiteira já está prontinha, que se você quiser fazer uma fritura, algo mais pesado, você não quer fazer aqui no cooktop, você faz aqui dentro da churrasqueira. Toda ela também revestida em MDF, televisor já aqui na parte de cima para assistir aquele filminho, a jogar um videogame, se você quiser. Se o William está aqui, o William já vai dizer que era para jogar um fifinha, né? Mas como ele não está, dá para assistir o seu futebolzinho aí do seu time preferido, espero que seja do Colorado. A produção já fica abençoada porque quer que seja do Grêmio, mas faz parte. Aqui embaixo, gaveta, o gavetão aquele para você guardar carvão, guardar lenha, guardar espeto, o que você quiser, utensílios de churrasco, ok? Agora vem cá, produção, vamos mostrar aqui dentro um pouquinho, ó, a área de serviço. Olha só que legal, ligamos a luz aqui, bastante espaço. Essa área de serviço, pode entrar, produção, entra que eu vou fechar a porta, pra gente ter um pouquinho mais de noção de tamanho de espaço. Olha só o tamanho dessa lavanderia aqui, pessoal. Já temos dois aquecedores de passagem já instaladinho, prontinho. Aqui, se você quiser passar uma roupa, tem bastante espaço. Aqui o seu tanque já de apoio. O espaço aqui para sua máquina ou lave-seca. Tá? Se você não quiser a lave-seca, você pode tirar essa tampa aqui e ter uma máquina convencional. Aqui os nichinhos o pessoal deixou. Mais aqui também nichinho. Espaço aqui para você guardar utensílios de limpeza. Não vai faltar. E aqui embaixo, para você guardar vassoura, mais alguma coisa aqui na parte de baixo, tem um gavetão. Além da lavanderia, nós temos aqui, ó, um banheiro de apoio, gente. Olha só, sanitário da Roca, cuba sobreposta, os metais todos em inox também, espaço aqui de armazenamento tem bastante, chuveiro a gás. Esse aqui é um banheiro já exclusivo da lavanderia e da dependência de empregada que nós temos aqui, ó. Olha só, quartinho da dependência. Eu sei que tem gente que vai chegar, tem gente que vai brigar, mas enfim, tá aqui o quartinho da dependência. Se você não quiser, você desmancha ele e você faz ele como uma dispensa, certo? Aqui nessa lateral, todo um guarda-roupa de teto a chão e aproveitando o máximo de espaço possível, ok? Produção, vamos sair aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue sair por aqui. Pra gente dar uma olhada lá na rua. Olha só, vem cá. Aqui, pessoal, ó, sua casa de gás. Aqui nós temos os P45, tem dois P45 aqui instaladinho. Aqui é um depósito. E aqui é a casa de máquinas da piscina, tá bom? Casa de máquinas da piscina e as máquinas do jardim e irrigação estão tudo pronto. Os dois P45 aqui instaladinho e aqui um depósito. Agora, vem cá, nós temos o chuveirinho aqui, ó, de apoio para a área da piscina. Se você quiser que você saia da piscina, você já toma um banho aqui no chuveirinho, muito legal. E agora, uma das áreas mais bonitas dessa casa, né, produção? Só cuida para não cair aqui, tá? Ó, vem comigo. Vem cá comigo. Essa área de lazer, sem dúvidas, é uma das mais bonitas que eu já vi nas casas que a gente apresenta, né, produção? Você acompanha também bastante, você olha muitos imóveis aqui comigo e você vai ter que concordar comigo, né? Essa aqui tá demais, né? Tá demais. Gente, piscina de concreto, borda infinita, beira-lago. Nós temos essa visão aqui, é maravilhosa. Aqui um pôr do sol muito bonito, bem incrível. E nós temos aqui praticamente quase que toda a extensão do terreno em piscina. Isso mesmo, em piscina. Ali nós já temos duas espreguiçadeiras com a prainha, né? A cascata que vocês já viram ligada. Que ficou muito bacana. E bastante espaço aqui para você contemplar aí esse pôr do sol, esse lago, se quiser tomar um café, se reunir aqui fora, sem dúvidas, é um ambiente muito gostoso, muito lindo, demais. A casa tem todo o sistema de sonorização, ambiente já prontinho, tanto que nós tivemos que baixar a música, porque nós não estávamos nem conseguindo falar direito a hora que nós ligamos a casa. Todo o sistema de câmeras também já está instalado, está prontinho, ar-condicionado central, a casa ela está sendo vendida de porteira fechada, exatamente como vocês estão vendo aqui no vídeo, certo? Vem cá então, vamos dar uma olhadinha
no lavabo, na suíte térrea e no cinema. Depois nós vamos dar uma olhadinha na fachada de novo e vamos partir pro segundo piso, certo? Vem cá. Olha só. Vamos mostrar esse lavabo que vai servir todos esses ambientes aqui que nós olhamos inicialmente. Olha só que lindo esse lavabo, tá? Confesso para vocês que é de tirar o fôlego, é muito bonito. Um dos lavabos também mais incríveis aí que a gente já viu. Ele é todo revestido em MDF. Aqui na parte de trás, todo enripado, espelho sobreposto com LED embutido. Dois pêndulos aqui, maravilhoso. Cuba esculpida, os metais todos no gold. Ficou muito legal. Confesso para vocês, gente, que tá assim, ó, um espetáculo. Queria que você estivesse aqui para sentir o cheiro desse ambiente aqui, ó. Eu vou deixar uma indicação aqui, ó. Idêntita, idêntita. Olha só que bacana. Gente, demais. É esse aqui, a produção. Pega aí pro pessoal. Se vocês quiserem uma indicação do top, ó. Não tô ganhando nada para isso, tá, turma? Tô ganhando nada para isso. Idêntita. Muito bacana. Muito bacana. Produção, tu pegou aqui, ó, essa parte que tá toda revestida aqui em granito. Eles fizeram todo um revestimento em granito aqui até 1,10m, mais ou menos, 1,20m. E o MDF para cima. E todo o LED aqui, ó, 1 centímetro de recuo para colocar o LED. Gente do céu, olha que coisa mais linda. Sanitário da Roca, ducha higiênica, tá demais, demais mesmo. Produção, é linda essa casa, né? Linda, linda, linda demais. Gente, vem cá. Nós vamos dar uma olhadinha aqui ainda no cinema e na suíte térrea. Essa é a porta de Quem Menciona a Vida, né? Sem dúvida, olha o tamanho dessa porta aqui, produção. Eu fico pequenininho perto dela, né, produção? Eu fico pequenininho. Cabe aqui uns 4 top, um em cima do outro, sim. Pra dar mais. O tamanho, pra dar o tamanho da porta, tá, gente? Vai mais. Só pra vocês terem ideia. O tamanho do trem é grande. Meu Deus. Tá, agora vem cá. Toda essa lateral aqui, tá, turma? Só pra vocês entenderem. Ela é toda revestida aqui em MDF também. Nós temos bastante LED aqui na escadaria. Depois nós vamos subir lá pra cima, vocês vão ter uma noção melhor do que nós estamos falando. Mas ela é toda aqui revestida em MDF, até aqui, ó. Aqui acaba o MDF nessa parede da suíte. E aqui começa ele, né? Daqui pra cá ele vai até a cozinha, tudo revestido. Aqui nós temos o cinema. Tá esse cinema, produção. Ó, tá até passando o trailer aqui do Top Gun. Tá demais aqui, um ambiente gostoso demais pra você aproveitar aqui e assistir aquele Top Fix todos os domingos às 10 horas da manhã. Você sabe que vai vídeo novo pro canal. Se eu reunir a família inteira aqui e acabar escolhendo aí a sua próxima casa aqui no litoral norte do Rio Grande do Sul. Olha só que fantástico esse ambiente, tá? Então, suíte do vovô e da vovó agora. Vem cá. Vocês sabem que num sobrado de 426 metros, é muita área construída, nós precisamos ter uma suíte térrea, tá? É quase que uma obrigação. E essa suíte que ficou maravilhosa, bastante área de circulação aqui em torno da cama. Adorei a decoração, paleta de cor. Tá muito bonita, muito linda. A produção tentou ligar os pêndulos, não conseguiu, produção? Deixa eu ver. Aí, ligou. Agora ligou os pêndulos. Tudo bem iluminado, bastante espelho. Aqui todo o painel aqui em MDF, a decoração, 2 mesas de cabeceira. Aqui a sua televisão já prontinha. E aqui atrás da produção, vem cá, vamos virar a produção. Vamos mostrar o canto aqui todo em guarda-roupa. Ficou muito legal também, bastante espaço. O pessoal aproveitou aí cada centímetro desse dormitório aqui, que ficou muito legal. Fantástico, demais. Eu acho que não precisa mais que isso, tá? Bastante espaço aqui para você guardar suas roupas. Bonito demais essa suíte, né, produção? Linda. Linda, né? Vem cá, agora vamos olhar o banheiro. Também muito legal, uma área bem ampla, né, de banheiro. Aqui nós já temos seu box de vidro de teto a chão, chuveiro a gás, ventilação direta, nicho com iluminação em LED. Aqui nós já temos a sua cuba sobreposta, toda a bancada em celestone branco, bastante espaço aqui na parte superior, aqui espacinho para você guardar itens de higiene pessoal, tá? Sua escova de dente, seus cremes de cabelo, pasta, enfim, como você achar melhor. Na parte de cima o pessoal deixou também uma prateleirinha MDF. Ficou bem legal. E aqui embaixo também espaço para guardar utensílios. Você pode pôr aqui papel higiênico, o que você quer, shampoo, enfim, toalhas também. Ficam todas guardadas aqui, certo? Todos os ambientes 100% climatizado,
as quadrias internas todas em PVC, branco, piso em porcelanato. A casa tá um espetáculo, gente. Sim, ó. Que casa mais linda, tá? Agora vou mostrar um pouquinho aqui a área externa, produção. Para depois a gente partir para cima, dar uma olhadinha nas suítes superiores, tá? Vem cá, turma. Olha só. Que fachada demais, tá? Confesso para vocês que é uma das mais bonitas que a gente tem. Toda essa calçada aqui, ó, revestida em pedra basalto. Que nós temos todas essas vigas revestidas em porcelanato. Ficou demais essas duas vigas aqui. Projeto bem contemporâneo. Aqui cabe dois carros cobertos. Atrás mais dois carros. Então você tem vaga para quatro veículos na sua casa. Bastante paisagismo. Oliveira. Ali, se eu não me engano, é uma canariense. Duas canariense. Três canariense. E uma oliveira no seu jardim. Olha só que maravilha. Aqui nós temos alguns detalhes ali em brise também. Na suíte ali na parte superior. Ficou muito bacana. Bastante concreto aparente. Casa maravilhosa. Agora eu quero, produção. Vamos dar um giro aqui, ó. Só para mostrar essa avenida larga do condomínio. Olha que coisa mais linda. Um avenidão bem largo, com bastante coqueiro aqui no meio. Tá muito bacana. E aqui, gente, ó, só para vocês terem uma ideia. Ali já é a parte de infraestrutura mais esportiva. Quadras de futebol, ali o pessoal tá andando de skate, tá jogando ping-pong, tá jogando tênis. Então aqui você tem bastante espaço de lazer esportivo. E aqui atrás, as piscinas e o clube, tá? Produção, vamos mostrar os dormitórios? Vamos, é o que tá faltando, né? Já deu quantos minutos de vídeo, mais ou menos? 19. 19? Nós demos uma acelerada, né? Aceleramos legal, né? Mas deu pra mostrar tudo, né? Deu pra mostrar tudo. Pessoal, coisa importante, tem que dar um recado aqui pra vocês. Dia 17, dia 18 de agosto, eu junto com o Giazzi Diógenes e Duane Minusso Teixeira. Duane, ele é dono da construtora incorporadora D1RS e o Giazzi, ele é o gerente comercial de vendas dessa construtora. Nós vamos fazer um evento que se chama South Imob. Primeira edição do evento vai ser aqui na cidade de Capão da Canoa. Então te convido a conhecer e a vir participar aí conosco. Independente do seu local aí, independente da sua cidade de origem, você pode vir, vai ser 300 vagas. Vai ser um evento fantástico voltado para o mercado imobiliário e desenvolvimento pessoal, tá bom? South Imob, dia 17 e 18 de agosto, tá bom? Vamos nessa então. Produção! Entra que eu vou fechar a porta para não ficar batendo, para não ter perigo de bater. Eu vou encostar ela para nós subir e mostrar a parte superior. Vamos nessa? Vamos dar uma olhadinha aqui na parte de cima. Essa escadaria aqui também ficou muito legal. Todo o guarda-corpo em vidro. Os detalhezinhos todos em inox preto. Ficou muito bacana. Aquele revestimento que a gente comentou, ó, com iluminação em LED embutida, ficou demais. Produção, o que, que você tá achando da casa, produção? Fala comigo. Linda, fantástica. Bonita, né? Moraria facinho, facinho. Facinho, facinho, né? Sim. Eu nem fazia força para morar. Não, a gente tem que pedir muito. Gente, olha só. Chegando aqui na parte superior, nós já temos aqui uma salinha de estar, tá? Se você quiser fazer uma reunião aqui, algo mais reservado, você tem esse espaço aqui na parte de cima. Ficou muito legal. E ainda assim, nós temos uma vista aqui, ó, para esse living, que ficou um espetáculo, né, produção? Olha só que lindo. Demais, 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 gente. Bonito demais. Tá? Aqui, ó, para você ter uma ideia, gente, nós temos uma suíte, duas, três e quatro suítes com as da frente lá, com a da frente, tá? Então nós temos duas aqui nos fundos, que são beira-lago, nós temos uma na lateral e nós temos uma frontal. E toda essa parte aqui, ó, aqui fica o painel de distribuição da casa, gente. Olha só que bacana. Toda a parte superior, energia, luz, internet, telefone, chega tudo aqui. E daqui você distribui para os dormitórios, tá? Olha só. Fechamos. E aqui agora a gente vai dar uma olhadinha na suíte frontal da casa. Para depois a gente vir arrematando daqui para lá, tá bom? Vem cá, olha só. Que suíte bonita, hein, produção? Suíte bonita demais, bastante espaço, ventilação, que nós temos o sol da manhã. Então, iluminação e ventilação é uma coisa que não vai faltar aqui nessa suíte, tá? Cabeceira dela aqui já toda estofada, o pessoal revestiu aqui MDF até o teto, ficou muito lindo, lindo demais, tá bom? Que nós temos a sua mesa de cabeceira com bastante decoração, iluminação,
A rouparia da casa tá um espetáculo. Tá muito bonita. Demais. E aqui, ó, o pessoal fez uma divisória com o próprio móvel, certo? Deixou lá uma prateleirinha na parte superior. Televisor aqui embutido. Espaço aqui embaixo para você guardar utensílios pessoal. E aqui atrás nós temos o guarda-roupa. Olha só que bacana. Bastante espaço também de armazenamento aí para você, gente. Espaço aqui é uma coisa que não vai faltar nessa suíte. Todas as portas em espelho. Ficou muito legal. Todas as esquadrias externas em PVC preta, tá bom? PVC preta com tela mosquiteira já prontinha. Olha só que bacana. Se quiser dormir aí, não quiser perder a ventilação natural, você só bota, fecha a telinha mosquiteira e tá pronto. Certo? Então, dito isso, vamos dar uma olhadinha aqui no banheiro. Que também é muito legal. Banheiro muito bonito. O pessoal revestiu aqui também, trouxe o MDF até o teto. Fez a volta, iluminaçãozinha embutida. Cuba sobreposta da Roca. Sanitário da Roca. Ducha higiênica. Seu box de vidro de teto a chão. Ventilação direto. Nicho com iluminação em LED. Chuveiro a gás. Tá um espetáculo esse banheiro. Os revestimentos também maravilhosos. Coisa importante, toda a área íntima da casa, com piso vinílico. Produção, você nem percebeu, né? Todo o piso da casa aqui na parte superior é vinílico, pessoal. Ficou muito bacana. Toda essa parte aqui com alguns nichinhos, o pessoal deixou os nichos aqui também. Aqui também, olha só que bacana. Todos com iluminação, já tá tudo decorado. Agora, se caso você não gosta da decoração, você troca, tá, pessoal? Não tem problema. E agora aqui, ó, um quarto infanto-juvenil. Vem cá. Produção, olha que bacana esse quarto. Ainda bem que eu não trouxe o William junto. Ainda bem. Se eu trouxesse o William junto aqui, eu acho que eu ia ter que sair daqui gastando dinheiro. Tá? Ainda bem que eu não trouxe ele junto. Pessoal, aqui nós temos três camas. Aqui um beliche nesse canto. Aqui uma cama convencional. Tá? O quarto ele é todo infanto-juvenil, numa pegada mais verde. Tá? Dois tons de verde, tom sobre tom. Ficou muito bacana. As quadrinhas aqui também em PVC. Iluminação em LED, tá demais. Aqui todo esse cantinho aqui, produção, ó. Guarda-roupa de teto a chão. Aproveitando aí o máximo de espaço possível. Ficou muito legal. Bastante espaço de armazenamento. E aqui a sua televisão também, os detalhes todo em MDF. Televisão embutida, ar-condicionado split já instalado. Prateleira ali na parte superior. Espelho. Tá bonito demais. Vem cá, vamos dar uma olhadinha no banheiro. E o banheiro, esse banheiro, gente, todos os banheiros que a gente olhou, acho que tirando o lavabo lá de baixo, esse banheiro aqui acho que é o mais bonito. Olha só que espetáculo esse banheiro, gente. Aqui sua cuba da Roca já, sanitário da Roca, ducha higiênica, toda essa estrutura aqui metalona, cor verde, um verdinho bem fraquinho, acho que é um verdinho bebê que se fala. Ficou muito bonito, espelho aqui no meio, espaço de armazenamento, a mesma pegada ali das portas do guarda-roupa, olha só que legal. E aqui também seu chuveiro a gás, seu box de vidro de teto a chão, ventilação direta, nicho com ventilação, com iluminação embutida. Ficou bonito demais, gente. Que banheiro bacana, tá? Lindo, lindo, lindo mesmo. Produção, agora fica aqui, peraí. Vem pra cá, vamos fazer uma voltinha aqui. Só pra você pegar aqui essa vista aqui, ó. Do dormitório. Que bacana a escadinha aqui pra você subir lá pro segundo piso. Pro segundo piso da cama, viu? Que chique. Bonito demais, hein? Ainda bem que o William não veio junto. Eu ia ter problema com a Ana. Nem a gente incomodar lá em cima. Lá em cima. E as camas aqui na parte de baixo, todas têm LED aqui, olha só que legal. Muito bonito. Bonito demais, tá, gente? Então foi a terceira suíte num todo já, contando com a suíte térrea, e a segunda aqui da parte superior. Agora vem cá. Produção, vamos deixar essa daqui por último? Vamos. Vamos deixar essa daqui por último, tá? Vou fechar essa porta aqui. Vem cá. Vem cá, vamos dar uma olhadinha aqui, ó, nessa outra. E depois nós voltamos para a suíte de quem paga quanto. Vem cá. Olha só que fantástica essa suíte, pessoal. Bastante sol, olha a iluminação. Agora aqui você vai ter uma vista de tirar o fôlego. Produção, antes da gente mostrar a suíte, vem cá. Vamos mostrar a vista aqui, ó. Olha essa vista, gente do céu. Esse condomínio iniciado, gente, não tem, assim, ó. Para mim, ele é um dos mais exclusivos que nós temos aqui no litoral norte do Rio Grande do Sul, sabe? É um condomínio, assim, ó, fantástico, turma. Fantástico mesmo, tá? Agora vem cá, produção. Vamos mostrar esse dormitório. Também tá um espetáculo muito bonito. As cores que foram usadas nesse dormitório, gente, ficou muito bacana.
pessoal já usou um marronzinho aqui mais clarinho, o restante da rouparia toda branca, aqui a cabeceira estofada, bastante ripado, os LEDs aqui que subiram na cabeceira, eles vieram até o teto, aqui na metade do teto, ficou muito legal. Toda essa parte aqui em guarda-roupas, de teto a chão, nicho na parte superior, nicho na lateral, duas mesas de cabeceira, abajur, pêndulo, tá fantástico, tá? E aqui o seu painel de TV, já com a TV embutida, os detalhezinhos ripados, prateleira na parte superior, bastante espaço aqui de armazenamento interno, e ficou lindo, climatizado, prontinho. E agora o seu banheiro, que também é um espetáculo à parte, gente do céu, olha só, vem cá. Que banheiro bonito! Aqui nós já temos uma cuba acoplada da Roca também, os metais todos lindos, sanitário da Roca, ducha higiênica. Aqui o pessoal já optou por um espelho redondo, com iluminação LED embutida, os detalhes aqui em ripado, prateleira lá na parte superior. O mesmo LED que sobe também no ripado, ele entra no teto e vem até a metade do teto. Deixou? Deu um charme demais aí pro banheiro. Aqui embaixo, espaço de armazenação interna. E aqui o seu box de vidro teto a chão, chuveiro a gás, ventilação direta, nicho, iluminação em LED. Banheiro espetacular. Agora a gente vai para a suíte de quem? Paga a conta. De quem paga a conta, meu bem. Essa é a suíte de quem vai comprar casa, né? Essa é a suíte de quem vai comprar casa. Produção, antes da gente entrar, eu quero mostrar uma coisa. Ó. Toda essa parede aqui, tá? Toda essa parede aqui, lá também tem um pedacinho. Aqui todo esse paredão aqui de fora a fora, e mais um pedacinho lá, ó. Ele é nessa textura aqui, ó. Vem cá, produção, dá um close aqui pro pessoal ter uma ideia do que a gente tá falando, ó. Olha só, a gente olha, acha que é um papel de parede, né? Mas não é, é aquela textura da Decor Colors, tá? Me embaralhou. Decor Colors, é isso aí, vocês entenderam, né, gente? Ah, é aquela que você aplica com despenadeira de aço. Ela vem uma massinha pronta no balde de 18 litros, você vai passando e queimando ela com a desempenadeira de aço. Depois de pronto, parece um papel de parede, mas não é, uma texturinha pronta, tá? E fica muito linda. Ela tem uns detalhezinhos aqui, ó, em dourado, que fica, dá um brilho, fica muito bonito. Bonito demais, hein, gente? Agora vem cá. Vem cá, você primeiro. Ó, sinta-se em casa, tá bom? Fique à vontade. Olha que suíte, gente do céu. Que suíte fantástica. Já se imaginou você acordar aqui todos os dias com essa vista? Não tem como você acordar triste num lugar desse, né, gente? Não tem. Você pode ter problemas, como qualquer outra pessoa. Todo mundo tem problemas, é natural, eu entendo. Mas você acordar todos os dias com essa vista vai te ajudar a resolver seus problemas. Você pode ter certeza do que eu estou te falando. Olha só que vista fantástica. Nós estamos no dia certo, na hora certa, no local certo, produção. Olha só que vista fantástica. Um pouquinho mais ali, o sol já baixa, já fica escondido lá atrás do morro, a gente já perde esse pôr do sol. Então a gente aproveitou, veio no horário certinho. Produção, vem cá. Vamos mostrar agora essa suíte master aqui, essa suíte principal da casa. Suíte maravilhosa, um espaço gigante. Tá? Nós temos uma área de circulação imensa em torno da cama, ficou muito legal. Dá para brincar de esconde-esconde, de pega-pega. Você pode fazer o que você quiser nessa suíte, tá, gente? Todo o painel aqui em estofado, com alguns detalhes em LED. Ficou muito legal. A cama também tá um espetáculo. Aqui nós já temos aquele sofazinho de apoio. As mesas de cabeceira tão linda demais. Os muranos, né? Esses cristais aqui deu um acabamento também muito legal para essa casa. Ficou muito legal. E a decoração tá um arraso, gente. Essa decoração aqui tá um arraso, muito linda. Aqui nos pés da cama, tá? O pessoal já fez aqui o detalhe em MDF, para você pôr aqui sua televisão embutida, prateleiras na parte superior, prateleiras com nichos embaixo, lareira ecológica também, bastante granito. A decoração, mais uma vez, está impecável. Essas cortinas aqui também deu um charme demais para esse quarto, ficou muito legal. E aqui, gente, ó, você tem... Eu não sei exatamente o que é isso, produção, mas ficou muito lindo. É uma espécie de nichos aleatório, né? Ficou muito legal, realmente diferente. Eu ainda não tinha visto. Tudo com LED embutido ali na parte de trás, ficou muito legal. Aqui nessa lateral aqui também tem espelho de fora a fora. E ali MDF com os detalhes em metalon. Ficou muito lindo. Agora vem cá. Vamos dar uma olhadinha aqui na sua área de closet. Você merece um closet, né, meu bem? Você trabalha o dia inteiro, você vai para o seu escritório, você volta,
final do dia você merece um close, tinha que tirar sua maquiagem, aquele banho de princesa ou banho de príncipe, né? Como você achar melhor. Você merece ter esse espaço aqui na sua casa, gente. Olha que fantástico esse ambiente. Bastante guarda-roupas, tá? Com bastante espaço de armazenamento interno. Espaço aqui é uma coisa que não vai faltar. Aqui sua escrivaninha com iluminação em LED. Bastante espelho também, ficou muito legal. Aqui na lateral, uns nichos com algumas decorações. E aqui embaixo também, três gavetinhas dando o acabamento. Que ficou lindo, né? Ficou lindo demais. Agora vem cá. Isso aqui não é um banheiro, gente. Isso aqui não é um banheiro, tá? Isso aqui é uma sala de banho. Olha só que bacana, vem cá. Olha você tomando um banho aqui, ó. Com essa vista, olha só que fantástico. Né? Você tomando um banho aqui na sua banheira, enxergando o lago, né? Tomando uma champanhe com o seu mozão. Inclusive já marca o mozão aqui, já manda esse vídeo pro mozão para ele ver esse banheiro aqui. Aí ele precisa ver esse banheiro. Se você não quiser usar a banheira, você fecha o seu box, que ele é de vidro de teto a chão, e você ainda tem aqui dois chuveiros a gás no teto. Você consegue tomar um banho aqui bem tranquilo, bem legal, sem precisar usar a banheira. A banheira é opcional. Seu nicho em celestone com iluminação LED embutida, ficou muito legal. E aqui ainda você tem seu sanitário da Roca, ducha higiênica, ventilação direta. E aqui você tem a sua cuba sobreposta, os metais todos em gold, bastante espelho, aqui com iluminação em LED já embutida, fantástico, prateleira. Gente, a casa tá um espetáculo, tá prontinha para uso imediato. Vem cá comigo então, vamos finalizar esse vídeo. Produção, você gostou do que você viu? Lindo, fantástico, né? Demais, né? Não tem como achar defeitos. O vídeo deu quantos minutos mais ou menos? 35 minutos. 35? Sério? Mas a entrada vai dar quase 40 minutos de vídeo. O tamanho da casa, meu Deus. A beleza que é a casa, é pouco. É pouco, né? Tinha que ser uma hora, tinha que ser uma hora. Uma hora. Mas enfim, pessoal, mostramos toda a casa. São 426 metros de área construída. Estamos no condomínio Enseada Lagos, em Shangri-La, no coração de Shangri-La, na entrada principal aqui da cidade, tá? São 5 suítes, dependência de empregada, uma suíte térrea, 4 suítes na parte superior. Sala de cinema privativa, piscina de concreto, beira-lago, decoradaço nível hard, linda, maravilhosa, como você merece. Exatamente como você merece, tá bom? O valor dessa casa vai ficar aqui na descrição, valor atualizado, você pode clicar aqui na descrição e acessar todas as informações da casa, certo? Então, dito isso, vou me despedindo, vou te pedir mais uma vez encarecidamente que você se inscreva no canal, que você compartilhe esse vídeo com alguém que precisa ver essa casa, tá bom? Compartilha, porque eu tenho certeza que o comprador dela tá assistindo aqui o vídeo, certo? Vou deixar aqui também na descrição o link do site da imobiliária. Se você quiser conhecer essa casa aqui no site, também tem fotos dela lá. Se você quiser ver casas semelhantes a ela, também tem bastante casas lá no site da imobiliária Euro, tá bom? Beijo pra você, um abraço, tudo de bom e até a próxima. Tchau, tchau.